Nós vamos trazer aqui agora o caso da Natália Cantuário, né? Ela que foi vítima, ela esteticista, estava trabalhando em seu salão, quando foi vítima do ex-companheiro com, salvo engano, 25 facadas. Você imaginou? No pedido de liberdade, né, feito pela defesa do criminoso, o ex-companheiro, ele alegou que o camarada não tinha intenção de matar. Com 25 facadas? É. Então tá. Vamos ver aí a reportagem do Felipe Reis. A esteticista Natália Figueiredo, vítima de tentativa de feminicídio em Teresina, disse que ficou surpresa com a decisão da justiça em colocar em liberdade o ex-marido dela, Anderson Figueiredo do Amaral. Ele foi solto durante uma audiência de instrução e julgamento. Em julho deste ano, Anderson foi acusado de esfaquear várias vezes as pernas da esteticista. Ele, segundo a vítima, não aceitava o final do relacionamento e acabou tentando tirar a vida dela. A delegada Natália Figueiredo, do Núcleo de Feminicídio, indiciou Anderson por tentativa de homicídio qualificado com a qualificadora de feminicídio. A esteticista disse que não consegue falar bem sobre o assunto depois de tudo o que aconteceu e que está abalada psicologicamente. Com as imagens de J. Augusto, Felipe Reis para o jornalismo da Rede Meio Norte. Olha, é importante a gente destacar aqui que decisão judicial não se discute, né? O que a gente deve discutir são as brechas que normatizam essas decisões. Não é de hoje que isso acontece, né? E a população, com toda certeza, não aprova situações como essa. O nosso Congresso Nacional precisa legislar. Os nossos deputados e senadores que emitem notinhas, né? Sempre que acontecem casos como esse, que remetem a tentativas ou feminicídios consumados, né? Eles vão lá no Instagram e emitem uma nota de pesar, né? Um apoio à família. Mas o que estão fazendo no Congresso Nacional para que esses criminosos sejam realmente presos? Não fiquem respondendo em liberdade. Nós temos casos aqui de camaradas que cometeram feminicídio há mais de 5 anos e nunca foram levados a júri popular, né? Outro dia teve um defensor público aí, rapaz, que foi fazer piada com um delegado que estava fazendo uma entrevista conosco, e ele colocava que o grande problema disso no Brasil é o Código Processual Penal, que permite, né, com que os criminosos respondam em liberdade por tanto tempo. Então, poxa, você vê um defensor público fazendo piada com um caso desse, é porque os valores estão invertidos mesmo.